solta. Deus não me deu asas, mas posso voar. Vê se me solta. Todos nessa terra só quer me pisar. Copos e mais copos nesse chão. Cabeça só servem de degrau. Firmes e fortes, na quarentena, fazendo acontecer a parada da melhor forma possível. Espero que todos vocês estejam bem. Um início de semana abençoado pra geral, fechou? E mano, hoje o bagulho vai ser doido. Quero ver geral aí, primeiramente, se sentindo em casa, comentando aí, dando aquele salve da hora pra nós. E compartilhando também a transmissão, já é? É importante pra caramba, mano, você soltar nos grupos aí de WhatsApp, Instagram, mano, Facebook, onde você sabe os seus amigos que gostam da BLA, que gostam de batalha de rima, porque hoje o bagulho tá doido, certo? Então, mano, temos 8 MCs dos mais bravos aqui, velho. Você é louco, mano. Mais uma vez aqui, campeão paranaense, né, mano? Moleque levou caneco, né, da outra vez. Lauro! Pela primeira vez aqui nos estúdios da aldeia, a mina brava que representa pra caralho, Joaltão! Temos também um menino, uma criança, coisa mais linda do mundo, que rima pra caralho, L.A. O monstro sagrado dos metrôs de São Paulo, mestrão tá aí, certo, pai? Caô! E, mano, há quanto tempo eu não vejo esse cara, velho? O maluco é o mais brabo da leste, do extremo leste, né, que nós pode dizer, tio. HJ! E cadê meu parça, mano? Meu parça vai chegar ainda, tá aí no Uber vindo pra cá. Meu parça WM! E temos aí diretamente do litoral, mano. Tá ligado, mano? Não é do litorei, não. É do litoral, mano. Tá ligado? Tubarão! E pra fechar a chave, mano, o brabo da ZO, certo, mano? Já tem mais de 7 títulos na aldeia, mano. Do rap! Então, galera, esses são os 8 MCs, certo, mano? Brincadeiras à parte aí, mano. Eu quero que vocês se divirtam com a gente hoje. Então, bora pra mais uma. Lembrando, mano, dos nossos subs, mano, vocês são foda, certo, mano? A todos os nossos seguidores. Se você não segue a Batalha da Aldeia aqui na Twitch, saiba que aqui é a nossa plataforma oficial de lives. E é aqui que acontece as batalhas de segunda, os programas semanais de terça, quarta, quinta. E, mano, quinta-feira também tem a BDA Digital, que é a nossa competição pra novos talentos, certo, mano? E também tá rolando gameplay. Então, você que gosta de jogar, mano, você que gosta de interagir, é aqui nesse canal que você vai poder se divertir com a gente, fechou, mano? Então, velho, satisfação. Se você tem Amazon Prime, lembra, mano, que você pode aí se inscrever gratuitamente em qualquer canal da Twitch, mano. Então escolhe aí e fortalece o nosso canal daquela forma pra gente continuar trazendo conteúdo sempre firme e forte pra vocês. Já é? Então, mano, bora pra cima, mano. Vamos pro primeiro sorteio aí, certo? Olha ao meu redor, mero sonho só pra ser extremante. Me enxergo maior, mas se eu não fizer não sinto a paz. Litros de suor, sangue e choro me fazem eficaz. Brilhando igual sol, que se foda eu prefiro house.